Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo da Bola de Pelo Criações, desta vez no nosso papo mensal, no nosso espaço a passos mensais, na rubrica Oficina do Tricô e Crochê. Desta vez trazemos o modelo de umas botinhas de bebê. Estas estão tecidas para tamanho de 3 a 6 meses, mas podem seguir a mesma receita, exatamente como vou ensinar, usando um fio mais fino e umas agulhas mais finas. Conseguem fazer uma botinha ligeiramente mais pequena ou então com um fio mais grosso e umas agulhas mais grossas. Estas botinhas são iniciadas com ponto de jarreteira, depois tem aqui uma parte que é feita em ponto de meia, tem o peito do pé todo feito em meia, o passa-fitas, o caninho da botinha e tem uma terminação no chamado dente de gato, que é uma forma de cós duplo, que dá um acabamento muito bonito, parecem assim umas florzinhas, fica muito bonito, principalmente para roupinhas de bebé. Para tecer estas botinhas, vamos precisar de lã de bebé, à vossa escolha. Neste caso são branquinhas porque dei a este modelo o nome de pedacinho de nuvem, daí elas serem branquinhas e terem a fitinha meia azulada. Mas, claro, podem tecer na cor que desejarem. Precisamos de lã de bebé, precisamos de umas agulhas, estas são circulares, mas podem ser agulhas retas, normais, de 3,5 milímetros. Precisamos da agulha para depois cozer a nossa botinha e fazer os acabamentos. A fita métrica, para confirmar as medidas, uma vez que a nossa botinha tem 12 centímetros de altura por 11 de sola, de uma tesoura e da fitinha de organza. 80 centímetros de fitinha de organza, que depois é dividida a meio, 40 centímetros para cada botinha. Eu, neste exemplo, vou usar fitinha cor-de-rosa, mas podem usar fita de outra cor, portanto, fica ao vosso critério. Para fazermos as nossas botinhas, como vos disse, esta receita é adaptável a qualquer tamanho, só têm que mudar o fio. Para fazermos as nossas botinhas, vamos começar por montar 54 pontos nas nossas agulhas com mais duas malhas de ourela. As ourelas, para facilitar a costura que nós vamos fazer aqui nas costas da nossa botinha, vamos fazer, portanto, bordas de costura que se fazem da seguinte forma: a primeira malha de cada carreira, quer do direito, quer do avesso, é tirada sem tecer em sentido meia, e a última malha de todas as carreiras, seja direito, seja avesso, vai ser tecida sempre em meia. Isso vai nos dar aqui no fim das nossas voltas, nas extremidades do nosso trabalho, vai formar uns nozinhos que são visíveis aqui no nosso avesso, e vai ser estes nozinhos que nos vão depois ajudar a fazer a nossa costura invisível na botinha. Mas isso é só para o final. Portanto, para iniciar as nossas botinhas, vamos começar por montar nas agulhas 54 pontos mais 2. A montagem pode ser a montagem normal que se faz, portanto, segurar o fio, enlaçar e montar. Já temos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Portanto, vamos continuar a montar malhas até termos 54 malhas mais duas de ourela. Ora, já temos aqui as nossas 54 malhas mais duas de ourela montadas e tecida. Para começar a nossa botinha, vamos tricotar em meia, quer do direito, que é este lado, quer do avesso. Vamos tricotar em meia 8 carreiras. Portanto, vamos iniciar, respeitando, claro, as bordas de costura.
Esta primeira malha terá de ser tecida, porque como é imediatamente após a carreira de montagem, a malha de bordo tem de ser tecida. E agora será tudo tecido em meia. Por 8 carreiras, quer do lado direito, quer do lado do avesso. Se quiserem aprender melhor o ponto de meia, caso não saibam, há um vídeo tutorial na nossa rúbrica ABC do tricô, onde ensina os pontos básicos do tricô, a liga e a meia, e poderão aí, caso tenham dúvidas, ver como fazer o ponto de meia. Portanto, vamos descendo por toda a carreira com o cuidado de fazer as nossas bordas de costura, as nossas orelhas de costura, tirando sempre a primeira malha da carreira, do início da carreira, sem descer, em sentido meia, quer do direito, quer do avesso, e a última tecida sempre em meia, quer do lado direito, quer do lado do avesso. Vou só demonstrar aqui a finalização desta carreira e o início da outra, para verem como fazer as orelhas de costura. Em todo o caso, também temos um vídeo no ABC do tricô sobre orelhas, no tricô, orelhas de costura e orelhas de correntinha, e aí também poderão ver melhor como fazer as bordas de costura. Portanto, esta última malha é sempre a nossa malha de borda, vamos tecê-la sempre em meia, quer do direito, quer do avesso. E quando iniciamos a nossa volta, quer seja direito ou avesso, a primeira malha é retirada sem tecer em sentido meia. E vamos continuar a tecer em meia, porque são 8 carreiras em meia do direito e avesso. Portanto, esta já é a nossa segunda carreira. Vamos então continuar a tecer, até termos 8 carreiras em meia do direito e do avesso. Ora, terminamos as nossas 8 voltas em meia, quer do direito, quer do avesso. E agora, de seguida, vamos continuar a respeitar as bordas de costura e vamos tecer mais 10 carreiras. Do lado direito, vamos tecer em meia, e do lado do avesso, vamos tecer em liga. Portanto, primeira malha sem tecer, e do lado direito eu vou tecer tudo em meia até ao final da minha volta. Todos os pontos que eu tenho nas minhas agulhas. E cá está, estou a terminar a minha carreira do lado direito, em meia, minha primeira de 10. E agora esta será em liga do lado avesso. Respeito apenas a malha de borda, que tirei meia, sem tecer, mudo o fio para a posição de liga, e continuo a tecer a minha volta toda em liga até ao final, exceto a última malha, que será tecida em meia para manter as bordas de costura. Ora, já estamos a terminar a nossa 10ª carreira após aquelas 8 que fizemos no início. E, portanto, cá está. Temos as nossas 10 voltas em meia do direito e liga do avesso, e temos as nossas 8 voltas em ponto de jarreteira ou meia do direito e avesso. E como veem, aqui as nossas orelhas de costura têm uns nozinhos, tanto deste lado como deste, que depois nos permitirá e nos ajudará a fazer a costura lateral, aquela costura traseira que vamos ter que fazer nas botinhas. Agora é chegado o momento de iniciarmos o peitinho do pé, ou seja, é a altura em que nós vamos começar a tecer estes mates aqui, laterais, em que só iremos trabalhar durante estas carreiras, até aqui ao passa-fitas, apenas as carreiras, estas malhas centrais, para fazer o peito do pé.
E como é que isto se fará? Ora bom, desde logo passamos a nossa malha de borda, exatamente como temos estado a tecer até aqui. De seguida, vamos tecer em meia as próximas 22 malhas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 e 22. Atenção que nestas 22 malhas não cabem as malhas de borda, nem deste lado, nem do outro lado. As próximas 10 malhas são aquelas que constituem o peito do pé e vão ser as únicas que vamos trabalhar agora. Nós vamos trabalhar em carreiras encurtadas, em que trabalhamos as 10 voltas, e as 10 malhas, e viramos. Trabalhamos novamente e viramos. Vamos manter no peito do pé o mesmo padrão que estamos a usar aqui. Portanto, fazemos meia do direito e liga do avesso. Como é que vamos então fazer? Depois de tecermos estas 22 malhas, mais a malha de borda, vamos tecer as próximas 10 em meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Estas duas últimas malhas, a 9 e a 10, são sempre tecidas juntas. Do lado do direito, que é onde nós estamos, vamos fazer um mate simples, ou também em inglês, o slip, slip, knit. O que é que significa? Que vamos passar em sentido meia esta malha para a nossa agulha direita, vamos, é o slip, portanto vamos deixá-la a dormir aqui, slip outra vez, ou seja, vamos passar novamente em sentido meia a malha que estava nesta agulha, a segunda malha para a nossa agulha direita. Agora vamos inserir a nossa agulha esquerda pela frente das malhas, apanhando as duas assim, e a nossa agulha direita fica para trás. O nosso fio vai enlaçar, vai fazer assim, vai enlaçar as nossas malhas ali por trás e vamos tecê-las juntas e ajustamos bem, ok? Portanto, na primeira carreira em que era necessário fazer a nona e a décima juntas, elas estão tecidas. Do lado direito é sempre isto que vamos fazer, o chamado slip, slip, knit. Passa, passa, tricota juntas, depois em meia pelo anel de trás. Estas 23 malhas que estão aqui, que são 22 do lado da bota mais a malha da orelha, serão trabalhadas depois de termos o peito do pé concluído. Portanto, depois de fazer isto, vamos virar o nosso trabalho, vamos passar aqui o nosso fio em sentido liga, porque agora do lado do avesso vamos tricotar em liga, e vamos continuar a tecer as próximas 10 malhas. Uma sugestão que eu vos dou é, esta última malha que nós matamos do outro lado, não é? Quando nós viramos, apresenta-se logo como primeira malha na nossa agulha esquerda. Eu passo esta malha tal e qual como ela se apresenta, ajusto bem e não a teço novamente, está bem? Isto permite que o trabalho fique aqui mais certinho e que não se notem buracos na junção destes mates. Esta é a minha malha número 1. Vou tecer a minha malha número 2, 3, 4, 5, 6, a 7, a 8 e a 9 e a 10 vão ser tecidas juntas. Como eu estou do lado do avesso e a tecer em liga, eu vou tecer as duas juntas em liga. Ou seja, apanho as duas malhas juntas, enlaço o meu fio e retiro a malha da agulha. Volto o meu trabalho, passo
esta malha em sentido meia para a minha agulha direita, sem trabalhar, mas já conta como sendo a primeira das 10. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E agora a 9 e a 10, vou passar a 9 para a minha agulha direita em sentido meia, passar a 10 para a minha agulha direita em sentido meia, insiro a minha agulha esquerda pela frente das malhas, sendo certo que a minha agulha direita ficou do lado de trás, enlaço o fio e teço as duas malhas juntas em meia pelo anel de trás. Viro e vou voltar a repetir o que eu tinha feito do lado do avesso. Eu vou fazendo isto, agora ainda não dá muito bem para ver, mas já se começa ali a notar os primeiros mates do início da botinha. Eu vou fazendo isto do lado direito e do lado do avesso até que eu tenha de cada um dos lados da minha, do meu peito do pé 15 malhas mais uma malha de borda, ou seja, 16 malhas. Quando eu tiver 16 malhas do meu lado esquerdo, 16 malhas do meu lado direito, está na altura de passarmos ao passa-fitas. Por isso, vamos então continuar a fazer o nosso peito do pé. Viramos o trabalho, passamos esta malha sem descer, já conta como a primeira, esta é a segunda, a terceira, quarta, quinta, sexta, sétima e oitava, e a nona e a décima serão tecidas juntas em linha. Vou então continuar assim até ter 15 malhas de cada lado das minhas agulhas. Agora que concluí do lado do avesso este mate, eu já tenho nesta minha agulha 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nesta volta do direito, eu vou passar esta primeira malha sem descer, descer 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, a 9 e a 10 juntas, e agora vou tecer o restante da carreira em meia, tendo cuidado de ajustar bem aqui este ponto para não ficar um buraco, porque eu já terminei o meu peito do pé, ou os mates do peito do pé necessários para a botinha. Vou continuar a fazer aqui a malha de borda e pronto, como veem, temos o nosso peito do pé formado aqui com as carreirinhas ou as correntinhas em V e aqui também, portanto, temos o peito do nosso pé completamente concluído. A próxima carreira, que será do lado do avesso, vai ser tecida toda em liga. Portanto, vou tirar a primeira malha e meia por causa dos pontos das malhas de borda e o restante da carreira será tudo em liga, exceto, naturalmente, a última malha, que terá de ser também em meia por causa das bordas de costura. Aqui no sítio do peito do pé convém ajustarmos bem os pontos para não ficar nenhum buraquinho junto ao peito do pé. Ajustar bem a malha para ficar bem justinha. Não é necessário apertar muito, mas é só o suficiente para que a malha fique justinha, sem buraco. E pronto, temos aqui a nossa carreira
do lado do avesso, concluída a última malha em meia. E temos a nossa botinha a formar-se. Agora vamos iniciar o passa-fitas. Neste modelo que eu construí, não é? Pedacinho de nuvem, o passa-fitas tem as duas próximas carreiras vão ser tecidas em liga, ou seja, liga do direito e liga do avesso. Mantemos as nossas malhas de borda e aqui do lado direito eu vou tecer uma carreira toda em liga para formar aqui estas ondinhas que eu tenho aqui abaixo do meu passa-fitas. Portanto, faço esta carreira toda em liga até ao final. E a última malha continua a respeitar as bordas de costura. E do lado do avesso, vou fazer também em liga, para que do meu lado direito a malha fique em meia. Portanto, aqui teço também uma carreira completa, toda em liga. E a nossa última malha, vamos tecê-la em meia por causa das bordas de costura. Agora vamos então fazer o passa-fitas propriamente dito. O passa-fitas propriamente dito vai ser feito da seguinte forma. Vamos passar a nossa malha de orela, que não conta para efeitos do nosso passa-fitas. De seguida, vamos tecer uma malha em liga. Fazemos uma laçada e apanhamos as duas próximas malhas juntas em liga. E vamos repetir estas três malhas até ao final da carreira, ou seja, uma em liga, laçada, duas juntas em liga. Uma em liga, laçada, duas juntas em liga. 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 E terminamos com a nossa malha de orela. A carreira do lado do avesso
A próxima carreira vai ser toda tecida em liga, exceto as nossas malhas de borda, que continuarão a ser em meia. A primeira sem tecer e a última tecida em meia. As nossas laçadas vão ser tecidas tal e qual como se apresentam pelo anel da frente. Isto porque nós precisamos que fique o buraquinho para depois passar as nossas fitas. Se virem, está a começar a formar ali uns buraquinhos. E vamos continuar a nossa carreira até ao fim. E depois de concluirmos as nossas 10 carreiras em meia do direito e liga do avesso, vamos fazer a próxima carreira em liga do lado do direito, para começarmos a iniciar a finalização do caninho da nossa botinha. Ou seja, para depois fazermos a terminação dente de gato. A terminação dente de gato dá um acabamento muito engraçado às peças e normalmente é utilizada em peças para bebés, para crianças e até em algumas peças de adulto, por causa de... é extremamente simples de fazer, mas dá um efeito muito bonito, um acabamento muito bonito ao nosso trabalho. Portanto, vamos finalizar aqui a nossa carreira toda em liga, pelo lado direito, continuando a respeitar naturalmente os pontos de orelha ou de borda, para mantermos a nossa orelha de costura ao longo de toda a nossa bota. Agora cá está, já temos a nossa carreira finalizada. E agora vamos então iniciar o dente de gato propriamente dito. O dente de gato vai consistir no seguinte. Vamos tecer, a seguir a esta carreira, vamos tecer 3 carreiras em meia do direito e liga do avesso. Depois dessas 3 carreiras, vamos fazer o dente de gato propriamente dito. E na quarta carreira. E depois vamos tecer mais 3 carreiras, do meia do direito e liga do avesso. Portanto, começando pelo princípio, vamos iniciar a primeira de 3 carreiras, e esta, como é pelo lado do avesso, vamos fazê-la em liga, para que fique meia do lado direito. Portanto, esta carreira vamos tecê-la toda em liga. Toda em liga, por aqui fora. Tecida, passamos para o direito, que vai ser tecida toda em meia. Esta é a segunda das 3 carreiras que eu disse que iríamos tecer. E agora vamos tecer a carreira do avesso, que é a última destas 3, em liga novamente. Continuamos a respeitar sempre as malhas de borda ou de orelha. E agora, na próxima carreira do direito, ups, que agora fugiu-me esta malhinha. Agora, na nossa próxima carreira do lado direito, vamos então fazer o verdadeiro dente de gato. O dente de gato faz-se da seguinte forma. Passamos a nossa malha de orelha, vamos tecer os 2 próximos pontos juntos em liga e laçada. 2 juntos em liga, laçada. 2 juntos em liga, laçada. E vamos fazer assim até ao final da nossa carreira. Sempre 2 juntos, laçada. 2 juntos, laçada. 2 juntos, laçada. 2 juntos, laçada. 2 juntos, laçada.
dois juntos, laçada, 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 terminamos com uma malha e a malha de borda. De seguida, vamos fazer mais 3 carreiras, liga do avesso e meia do direito. Esta é a primeira de 3 e, como é do lado do avesso, vamos tecer tudo em liga. As laçadas tecem-se tal como se apresentam, assim, pelo anel da frente, que é para formar ali um buraquinho. Porque vai ser aquele buraquinho, em conjunto com as duas malhas que apanhamos juntas, que vai formar estas ondinhas, estes dentinhos de gato, na terminação do cano da nossa botinha. Portanto, continuamos a tecer esta carreira toda em liga, até ao final. Exceto a malha de borda. Do lado direito, vamos tecer tudo em meia, que esta é a segunda de 3 carreiras. E, finalmente, a carreira do lado do avesso, que é a terceira de 3, toda em liga. A próxima carreira e última, que é do lado do direito, vamos proceder ao remate. E aqui no remate vamos tecer todas as malhas em meia e rematar com o remate de malha acavalada. Ou seja, vou tecer esta em meia, tecer esta em meia e acavalar a malha. Tenham o cuidado de, ao fazer este remate, não apertarem demasiado o remate. Porque como depois vamos ter que costurar aqui com uns pontinhos por dentro o dente de gato, se isto ficar muito apertado, depois a bota torna-se desconfortável ao vestir. Para quem tem o remate ou a malha muito apertada e não conseguir controlar o remate de forma a não ficar aqui tão justo, tão apertado, aconselho que usem uma agulha de tamanho superior àquela que estão a utilizar, por exemplo, uma agulha de 4, 4,5, para fazerem este remate, está bem? Porque assim ajuda-vos a terem o remate mais largo. E aí, claro, já não precisam de estar com o cuidado de fazer as malhas mais largas. Convém não apertar também muito, mas já podem estar mais tranquilas a tecer. Para quem conseguir controlar a tensão do seu ponto com as mesmas agulhas, é só não ajustar tanto as malhas na agulha à medida que se remata e que se acavala as malhas e o efeito será conseguido, o resultado será conseguido na mesma. Portanto, vamos rematar ao longo de toda a carreira até ao final. Para quem tem dificuldade a fazer este remate, há um vídeo na nossa rúbrica do ABC do Tricô sobre remates. Chama-se mesmo remate com malha acavalada, em meia e em liga. Eu estou a fazer o de meia. E aí nesse vídeo poderão ver em mais detalhado, com maior pormenor, como fazer este remate. Para quem já sabe, é só fazer a botinha, o remate da botinha, em meia com malha acavalada. Agora estamos quase a terminar aqui o nosso remate.
Aqui a última enlaçamos também. E vamos, as nossas agulhas já não são necessárias. Vamos cortar aqui uma pontinha de fio ainda um bocadinho grande e passar por dentro do nosso fio para finalizar o nosso mate. Temos a nossa botinha tecida. Agora é só tecerem uma botinha exatamente igual a esta. De seguida eu vou-vos ensinar. Portanto, cá está a nossa botinha. De seguida eu vou-vos ensinar a costurar aqui a borda do dente de gato, perdão, e as laterais da nossa bota, ou as costas da nossa bota e a sola. Para costurar a nossa bordinha de dente de gato, utilizaremos este fio, por isso é que deixamos assim uma pontinha comprida, e uma agulha de cozer lã, de preferência que não tenha ponta para não se picarem e para não prender nos fios. A borda do dente de gato vai ser dobrada assim sobre ela própria, de forma a que estas ondinhas fiquem assim, perfeitinhas para cima, e vamos dar aqui uma laçadita, passar a nossa agulha aqui neste nozinho da lateral da bota. E temos aqui a primeira parte da nossa finalização de dente de gato presa. Agora vamos dar um pontinho aqui e um pontinho aqui para ir apanhando a borda ao longo do cano da bota. Como é que vamos fazer? Vamos apanhar. Agora, se vocês repararem, aqui tenho a minha carreira de meia, não é? Tenho aqui uma meia e aqui tenho um pontinho de liga. Então eu vou apanhar esta ondinha de cima e a ondinha ali. E vou fazer isto a toda a volta, a de cima e ali. Tenham cuidado de não ajustar demasiado o fio, não apertar, mas também não alargar muito, para que esta borda fique praticamente à mesma largura que tenho no meu caninho da bota, está bem? E vou sempre fazendo assim ao longo de toda a carreira, apanhar a ondinha de cima e uma perninha do V. A ondinha e uma perninha do V. A ondinha, perninha do V. Ondinha, perninha do V. Ondinha, perninha do V. Basta apanhar só uma pontinha do V, porque assim ficam aqui com a vossa linha de correntinhas perfeita. E vão costurando assim até ao fim da volta. E como veem, a costura feita assim fica praticamente imperceptível, porque leva pequenos pontos da mesma cor da nossa botinha e, ao mesmo tempo, como só apanhamos aqui um dos lados do V, fica mesmo quase invisível. Então, vamos continuar a costurar. Quando o vosso fio começar a querer desenrolar-se, convém darem aqui de novo a torção dele. Portanto, cá vamos continuar. Aqui outro pontinho. Ter o cuidado de apanhar sempre na mesma linha. Agora desenfio-se a agulha. Ter o cuidado de apanhar sempre na mesma linha aqui em baixo, está bem? Que é para a vossa bordinha de dente de gato ficar certinha, não ficar aqui aos zigue-zagues pelo vosso trabalho. Agora cá vamos. Até se preferirem fazer um alinhado primeiro, embora não ache necessário, porque é fácil de fazer assim, mas
se preferirem, para terem maior segurança e a ter nos princípios, se sentirem mais confiantes a tecer, podem fazê-lo, ou aprender com os alfinetes, para terem a certeza que a vossa bordinha fica mesmo certinha. E aqui vamos finalizar da mesma forma. Vamos apanhar aqui neste nozinho, passamos, damos um pequeno nó aqui, ajustado, e vamos esconder o nosso fio com cuidado para a agulha não aparecer nem de um lado nem do outro, esconder o nosso fio por dentro da própria beirinha. Isto é cortado, esta ponta não é necessária e pronto, como veem, está cozido pelo lado avesso e pelo lado direito a vossa beirinha de dente de gato faz assim estas ondinhas. Agora vamos cozer as laterais. As laterais vamos necessitar de mais um bocadinho de fio, porque eu normalmente quando cozo a lateral aproveito e cozo também a parte de baixo, tudo numa só linha. E depois este bocadinho de linha que aqui está, remato-a. Portanto, vamos inserir a nossa linha aqui pelo meio. Vamos dar aqui neste interior um pequeno nozinho só para fixar, para não fugir o nosso trabalho. E agora vamos espetar aqui deste lado no sítio correspondente para unir a nossa costura lateral. Agora a costura lateral, como certamente já devem ter visto num tutorial que nós também temos em imagem, será apanhar aqui o ponto junto à nossa orla. Daí a importância de termos aqui os nozinhos que nos vão facilitar esta costura de forma a ser certinha. Vamos apanhar sempre os pontinhos de um lado e do outro ao mesmo tempo. E quando apanham, vão apanhar assim duas malhinhas, duas laçadinhas que ficam na vossa agulha. Vocês não vão apanhar um nó, vão apanhar aqui estas duas malhinhas que vão aparecendo. Cá está, duas malhinhas. E agora, duas malhinhas deste lado. O nó está ali, mas vocês apanham entre o nó e a última malha, sempre nesta linha, está bem? Porque isto vai permitir que esta malha que aqui está fique sempre certinha. Se vocês apanharem aqui a meio, a vossa costura vai começar aos zigue-zagues. Tem que ter o cuidado de seguir sempre esta linha. E se assim fizerem, as vossas costuras ficam perfeitas, incluindo estas uniões de pontos de fantasia diferentes. Portanto, cá está, ter o cuidado de apanhar sempre duas laçadinhas de um lado e duas laçadinhas do outro. Como disse há pouco, a explicação desta costura lateral está constante num tutorial em imagens, na nossa página de Facebook e no nosso blog, portanto poderão acompanhar melhor e ver passo a passo com imagens e explicações como fazer esta costura. E pronto, vamos continuar a apanhar sempre as malhinhas por aqui abaixo, sempre na mesma linha, tanto de um lado como do outro. Estão a ver como bate certinho? Aqui a mesma coisa e vamos tecendo assim, ou costurando assim o nosso tricô pelo lado do direito, desculpem. E fica certinho, como veem, não parece que foi costurado. Vão apertando
ou puxando o fio à medida que vão costurando, que é para depois nem ficar muito largo no final, nem arrepanharem ou repuxarem o vosso trabalho, está bem? Vão assim ajustando o fio, este fio da costura, à medida que vão costurando esta botinha. E quando fizerem a outra botinha igual, farão exatamente a mesma coisa. Vamos, continuando, sempre na mesma linha. Como bem seguimos sempre a linha, as nossas malhas de meia ficam sempre certinhas. Estamos quase a finalizar aqui. Quando entramos no ponto de liga, é exatamente a mesma coisa, está bem? Manter sempre a linha que estamos a costurar, para que estas ondinhas fiquem certinhas umas com as outras. Aqui no final damos assim um pontinho, de um lado e do outro, e inserimos ali a nossa agulha. Este fio passa para baixo da agulha e pronto. Temos a nossa costura lateral feitinha, ou as costas da bota. Agora vamos começar a costurar a parte de baixo, que eu normalmente faço com a mesma linha, porque torna-se mais simples e a bota também fica com maior segurança essa costura. Ora, nós vamos ter que costurar de forma a que fique certinho as nossas malhas, e que a nossa bota fique com este aspecto arredondado. Isto não é nada complicado de se fazer, porque eu vou apanhar os meus pontos. Eu tenho aqui a minha carreira de montagem, tenho aqui uma volta foi feita em meia e esta em liga. Eu vou apanhar os meus pontos entre a minha carreira de montagem e a minha carreira de liga, ou seja, eu vou levantar os V's da minha malha que eu fui feita em meia. Portanto, como eu estou no início, vou ter que inserir aqui. E agora vou apanhar deste lado a minha primeira malha de meia, logo imediatamente a seguir à costura. Vou fazer o mesmo deste lado. Aqui, as duas perninhas do meu V. E vou fazendo assim. Portanto, eu apanhei aquele. Agora, este. Em todos os V's, eu vou apanhar um de um lado e o outro do outro. Sempre assim, certinho, sem falhar nem saltar nenhum. Ir ajustando o meu fio, de forma a que a tensão desta costura seja sempre a mesma, para não ficar nem repuxado, nem muito largo. Portanto, apanho aqui e agora vou apanhar deste lado. Apanho aqui deste V e apanho deste. E vou costurando assim toda a solinha do pé, da botinha. Se tiverem este cuidado, a vossa costura fica mesmo certinha, porque vai ficar com as malhas de meia a casarem bem, a coincidirem bem umas com as outras. Tal como eu mostrei ali naquela botinha, antes de iniciar esta costura. Ter o cuidado de apanhar sempre o V perfeito, não saltar malhas. Estão a ver como está a ficar as malhas certinhas?
Agora vamos lá então continuar. Aqui este V. Apanhar deste lado. Se fizerem assim, vão sempre. Tem que ser sempre aqui entre a malha de montagem, ou a carreira de montagem, melhor dizendo, e a carreira de meia tecida. E vão levantando aqui o Vzinho, que salta bem à vista, ele é bem visível. E por isso não é difícil fazer esta costura. Esta costura no início pode tornar-se um pouco difícil, mas depois acaba por se tornar intuitiva à medida que vamos fazendo. Na sua extensão, a costura. Apanhamos sempre um V da esquerda e um V da direita. Outro V da esquerda. E outro V da direita. E aqui, que já nos estamos a aproximar do redondo, vamos continuar sempre a apanhar os Vs certinhos. Um de um lado, outro do outro. E, finalmente, este e este. Agora, inserimos a nossa agulha para o avesso. Puxamos o fio. Viramos a botinha do avesso também, ajustamos bem este fio, damos aqui um pequeno nó, só para fixar melhor, e vamos rematar este fio por estas ondinhas que temos aqui. Passamos para cima, para baixo. Vamos rematando até ao final da solinha do pé. Se fizermos logo aqui, junto à costura, fica completamente disfarçado e imperceptível este esconder de fio. Não se nota absolutamente nada. E pronto. Este pode ser cortado, que já não é necessário. Está a costura feita. Esta ponta, que era aquela que nós tínhamos da montagem, eu costumo escondê-la por estes nozinhos aqui da costura que nós fizemos nas costas da botinha. Portanto, vou passando o meu fio assim, pelos nozinhos acima. Passando por dentro dos nozinhos, puxo a minha agulha, alargar para não ficar repuxado e corto aqui. Já não se vai escangalhar. E temos a nossa botinha tecida e costurada. Portanto, aqui está a costura da nossa solinha, em que os pontos estão a bater certinhos. E aqui a costura das nossas costas, em que está tudo certinho. Agora é a parte de pôr o passa-fitas. O passa-fitas, tal como eu disse, 80 cm chega, porque depois dividimos 40 para cada botinha. Inserimos na nossa agulha. Se a vossa agulha de cozer lã tiver assim
Este orifício larguinho dá para passarem a fita sem vincar demasiado. Abrem a vossa bota e aqui neste central começam a passar o vosso fio. Passam a toda a volta. O vosso fio vai aparecer no mesmo sítio para onde entrou. Ajustam a fita para ela ficar do mesmo tamanho. E endireitam-na também para ela não ficar aqui torcida. E de seguida é só dar uma laçadinha, franzir um bocadinho e fazer o nosso laço. E temos a nossa bota, pedacinho de nuvem, feito deste tutorial. Estas são mais facilmente visíveis porque estão cheias, mas esta fica exatamente igual. Espero que tenham gostado deste tutorial dedicado a botinhas de bebê. Espero que tricotem muitas botinhas de bebê. Podem adaptar noutros pontos de fantasia, noutras cores. Portanto, deem asas à vossa imaginação e divirtam-se muito. Muito obrigada. Até breve. Bons tricôs. Boas inspirações.